Braaaaaa. Uh, isto é um vlog em que vou, vou falar um bocado com vocês porque tenho. tenho mesmo. dizer-vos isto, uh, dizer dizer isto. É assim que se diz. Uh, pessoal, eu queria basicamente falar com vocês porque. Uh, eu, eu sei, o vosso o vosso feedback vocês que estão a dar tá tá brutal tá brutal isso eu não tenho nada a dizer mas depois eu, eu, tipo há alguns vídeos que eu vos peço para pronto para eu falar com vocês para eu para vocês me darem sugestões de vídeos críticas construtivas e isso não está a resultar porque isso é falar num vídeo ou não falar, eu acho que isso é a mesma coisa, pessoal. digam aí cenas, cenas, comentar nos comentários, críticas construtivas, por favor, uh, que eu queria saber, uh, dizer jogos que eu possa trazer para eu, porque isso é chinês, eu tipo, estar a, a dizer. Não se esqueçam de dar o like, e se o like vocês, isso, isso vocês dão quase todos like, menos os haters. Isso. isso é outro caso, mas pessoal, digam aí em comentários Críticas construtivas, jogos que eu possa trazer Tipos de vídeos que eu possa trazer eu, O meu canal, eu, também quer dizer que o meu canal vai-se focar nos, na, Pronto, nas gameplays Nas, nas gameplays, nos, nos cats e nos vlogs Eu queria também começar a fazer outro tipo de, de vídeos Que era tipo Uh, dar ao... Não sobre os outros youtubers, mas não sei se vocês vão gostar ou não. Uh, tipo, não sei. Uh, mas digam aí nos comentários o que eu vos quero. Eu, o que eu vos estou quero... a tentar dizer, o vosso feedback que, é que vocês estão a dar. arrebenta Ei! o meu rato e a quente. Uh, Em falar errado uh, onde tipo estava a gravar um vídeo normal e de repente tipo estava a baixar as persianas e de repente. Eu não sabia que tinha os fones... Quer dizer, não me lembrava que tinha os fones na cabeça. Fui, fui lá. Foi os fones. Tu... Foi os fones. Foi o... Blue, o... O blue, blue Yeti. Uh, foi tudo para o chão. E, ainda, ainda, e graças, a Deus, graças a Deus que funciona. Yay! Yeah. Uh, mas, pessoal, espero que tenham gostado do vídeo. Isso foi um vlog. Porque eu, cre... eu quero falar com vocês porque... O vosso apoio que vocês dão... Eu adoro o vosso apoio que vocês dão. Uh, Quero que vocês digam, digam sugestões de vídeos, uh, digam críticas construtivas. Eu, uh, eu, não, isto, eu não estou a pedir nada, mas se, quem me quiser doar uma skin de, uh, com o um valor de 5€ ou superior, uh, podem me dar, se quiserem. Não estou a pedir nada, vocês dão se quiserem. E quem fizer isso, eu vou, vou dizer quem, quem me, deu, me deu e vai aparecer num vídeo meu. E é isso, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo. Uh, se quiserem adicionar nas redes sociais, está aí tudo em baixo. Uh, se quiserem ir para o, para o meu clã de, <coughs> de Clash Royale, chama-se Team PT. E espero que tenham gostado do vídeo. Este foi um vídeo para vos dar informativo. Barra... Para falar um desabafo. Quer dizer, desabafo? Não é bem um desabafo. É falar um bocado convosco. Pessoal, espero que tenham gostado do vídeo. não vou dizer uma coisa, pessoal. Uh... Digo aí os dois vídeos, porque eu estou. Eu tive uma semana para aí. Tive uma semana sem fazer vídeos, por causa que não tinha ideias para fazer vídeos. E. e passa ser sincero também, era uma outra coisa. Era que. Não estava, eu, tipo, com paciência para fazer vídeos. até me tipo, uma, uma semana sem fazer vídeos, mas isso é mal porque eu perdi uh, inscritos. E eu não gosto. Eu não quero perder inscritos porque. Este canal significa muito para mim. Uh, vocês podem não pensar que não, mas significa muito para mim. Eu, eu tido imensas horas a editar e a tentar ter ideias para vocês. Mas digam aí uh, vídeos uh, e críticas construtivas para eu ficar cada vez melhor na edição de vídeos. Como na edição de vídeos. Uh, eu, eu queria mesmo chegar aos 200 inscritos neste. Neste ano, de 300. Mas 300 acho que não vai chegar este ano. Porque eu já tenho um, um especial em mente, mas não sei se vamos chegar. Se chegarmos. O, o especial vai estar. Mas digam aí também, não só. Não, não só digam como. Não, não só digam ideias de vídeos, mas como. Construti uh, críticas construtivas e digam, e digam por favor aos vossos amigos que gostam dos dos youtubers uh, para uh, para subscreverem que isso isso não vos custa nada não vos custa nada pessoal dizer isso digam digam lá pessoal pessoal do YouTube inscritos meu aí ela vai me processar. Por causa de eu mostrar uma roupa dela. Não, não vai. Mas pessoal, espero que tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de dar um like. E dizer isso que eu vos quero. Pessoal, por favor, então Está bem? Vamos lá. Like, like. E fui.